Olá, estamos de volta com mais informações e ainda falando sobre a pandemia do novo coronavírus. Por causa da rápida propagação desse tipo de vírus, é necessário que não só a sociedade, a população de modo geral, faça o trabalho de isolamento social, como também o poder público possa dar uma atenção diferenciada para aquelas possíveis vítimas em potencial no trabalho de triagem e monitoramento, como tem ocorrido, por exemplo, no município de Capela. Essa unidade ficará aberta exclusivamente para pacientes que tiverem alguns sintomas de gripe, com equipe médica e equipe de enfermagem. Aqui será realizado o teste rápido e também o PCR. Fui convidada, como médica da equipe, a fazer parte, juntamente com enfermeiros e técnicos de enfermagem, aqui na unidade de atendimento às pessoas com síndrome gripais, a fim de fazer a detecção precoce daqueles casos suspeitos e, posteriormente, fazer o tratamento e o monitoramento adequado desses pacientes. Após a avaliação desses pacientes com sintomas sugestivos da síndrome gripal, que são tosse, febre alta, a falta do paladar, a falta do olfato, algumas lesões cutâneas, e a depender também do início dos sintomas e a quanto tempo, a duração, que é a importância para a avaliação daquele paciente, serão indicados ou não a testagem rápida e o PCR desse paciente. Com isso, posteriormente, esse paciente ele será monitorado junto com a equipe e, a depender do seu tempo de isolamento, ele será reavaliado para uma possível cura ou não. É importante lembrar que estamos aqui não só para fazer a detecção precoce, mas principalmente para fazer a prevenção diante dessa pandemia. Pois é, todos temos que nos somar, inclusive o poder público fazendo o papel dele aí. Evenilson Santana para o Boletim Jornal da Peripê.